Boa tarde, colegas do nosso ciclo, né? Cidades comunicativas e tecnológicas. Hoje, o ciclo, a gente vai ter a última oficina desse ciclo, que é uma parceria entre o IPT, o Instituto de Pesquisas Tecnológicas, e também a Escola de Comunicações e Artes da Universidade de São Paulo. A última oficina será ministrada pela professora Lorena Reis Rodrigues, que vai falar daqui a pouco com vocês. Ela é engenheira química, mestranda em engenharia química, pesquisadora, especialista em site, desenvolvimento, análise e certificações pelo Instituto de Pesquisas Tecnológicas, o IPT. A gente vai falar daqui a pouco para vocês, a Lorena vai apresentar também um depoimento do professor Fernando, que iria ministrar essa oficina, e hoje ele também vai dar o seu depoimento junto com a Lorena. Para participar desse evento, a gente tem aqui a Rita de Castro Parisi, que é a representante do IPT, né, nesse evento, e é a responsável por esse ciclo também. A professora Clarissa Gabriardi, do Departamento de Relações Públicas, Publicidade e Turismo, do curso de Turismo aqui da USP, e também organizadora do evento, junto com os pesquisadores Carlos Augusto Tavares Júnior e Carla Toso, da Escola de Comunicações e Artes, que vão fazer as relações aí, ou as comunicações com o pessoal do YouTube. Também agradecemos o Ulisses Rodrigues de Paula, que é o webmaster e também diretor da CJE TV. Então, a gente agradece vocês aí que estão assistindo, e a gente vai passar agora direto, né, a palavra à professora Lorena Reis Rodrigues, que vai começar hoje a oficina. Oi, pessoal. Lorena, muito obrigado. Boa tarde, obrigada pelo convite, né? Para mim é uma honra estar substituindo o Fernando hoje. Ele infelizmente não pôde comparecer. Vou passar um recado que ele deixou aqui para todos, né? E bom, como o professor Maluli já apresentou, né? Eu sou Lorena, sou pesquisadora do IPT, né? Eu trabalho aqui na área de no laboratório de química e manufaturados, né? Na área de análises de EPIs. E eu vim falar um pouco, né, sobre esse tema de tamanha importância, tão presente, né, no nosso dia a dia, mas que muitas vezes a gente não sabe, né, todo o processo regulatório, toda a parte técnica, né, todo o conteúdo agregado que existe, né, no desenvolvimento, certificação, análise, né, e no próprio uso até o seu sua destinação final, né, no descarte do EPI. Então eu vou passar o vídeo do professor Fernando, que é o meu chefe aqui no laboratório, que ele deixou um recado. Vocês estão vendo minha tela? Tudo certo? Sim. Então, Só não estamos ouvindo o Fernando. deixa eu ver, tá com o áudio certo? Tá indo ou não? Não. Bom, eu coloquei como apresentação de tela inteira, não sei se porque está tendo algum problema de áudio. É, professor Maluli, você Lorena, pode continuar a palestra, depois a gente passa o vídeo dele. tá bom. Bom, então eu vou começar apresentando, né? A nossa temática de hoje é a parte de EPIs, né? Equipamentos de proteção individual. Tudo certo, né? Vendo a apresentação? Que agora Sim, tá em sim. tela cheia para mim, eu não consigo ver se tá tudo certo. Se tiver algum problema, me avisem, por favor, tá? Vamos falar, né, de equipamentos de proteção individual, né, dando detalhes sobre tudo que você precisa saber sobre esses equipamentos de proteção para segurança do trabalho, né? Eu comecei a apresentação falando um pouquinho sobre o que nós vamos abordar, né, nessa aula de hoje. Começando sobre os conceitos, né, abordando o que é o EPI, falando um pouquinho do seu contexto histórico, onde surgiu, como surgiu, qual foi,
toda a sua evolução até os dias de hoje. Vamos falar um pouquinho dos números relacionados a esses materiais, né? Inclusive mencionando os acidentes, isso no nosso cenário nacional, para explicar, né, toda essa parte de explicando, né, justificando, né, toda essa temática. Vamos falar da nossa base legal, que, né, que é ancorada por todas as legislações no Brasil, incluindo, né, como é feito o certificado de aprovação, que é a autorização para comercialização do EPI, e exemplos de EPIs, né, abordando um pouco sobre a NR6, mostrando suas aplicações, interpretando como ler essas proteções e entender esses EPIs no CA, alguns critérios de escolha, e também partindo um pouco para a parte de tecnologias, né, que envolve o desenvolvimento e melhoria desses produtos, até a sua destinação final, né, voltado para a circularidade e sustentabilidade de todo o processo produtivo. Então, né, começando pelos conceitos, primeiramente, né, o que é um EPI? O EPI, ela é a sigla, né, para equipamento de proteção individual, que é todo equipamento que tem como objetivo proteger o trabalhador de qualquer risco à sua saúde no ambiente de trabalho, né? Então, se a gente está falando de um risco que o trabalhador está exposto em qualquer que seja a sua atividade, então um risco térmico, um risco elétrico, tudo isso tem que ter medidas de proteção, e o EPI é uma dessas medidas, né? Inclusive, tem seu uso obrigatório por lei, né? Vamos falar um pouquinho disso na parte de legislações, e tem que ter, deve ser, né, fornecido gratuitamente pela empresa e ser definido de acordo com os riscos existentes, né, na área de atuação de cada colaborador. Então, falando um pouquinho do contexto histórico, né? Onde surge o EPI? Né, quando surgiu a sua necessidade de uso, como ele foi desenvolvido. A gente sabe que a proteção efetiva, né, das pessoas, isso remonta da história da humanidade, né? Mas a necessidade de proteção do trabalhador surgiu a partir da Revolução Industrial, então a gente está falando aí de século XVIII, né? Quando indústrias mineradoras, metalúrgicas e novos processos industriais foram sendo desenvolvidos, e a partir daí viu-se a necessidade de proteção dos trabalhadores, porque eram processos muito novos, materiais muito novos, né? Então não se conhecia muito bem os riscos expostos, então com esse processo de aprendizagem da indústria, foi desenvolvendo também essa aprendizagem, né, da proteção do trabalhador, porque eles foram verificados que mesmo que você tenha medidas de proteção coletivas, se elas são insuficientes, isso gera um grande número de mortes no ambiente de trabalho. Então, foi um contexto histórico, né, onde tiveram muitos acidentes de trabalho fatais, então foram sendo desenvolvidas, né, técnicas de proteção, entre elas, né, os EPIs. Então, no Brasil, né, a parte de EPIs, né, ela começa a ganhar um pouco mais de visibilidade a partir de 1930, no governo Vargas, onde você tem um grande crescimento industrial no país, e também foi o ano de criação do Ministério do Trabalho, justamente para fortalecer, né, e conseguir ministrar todas essas relações trabalhistas, né, tendo em vista o grande número de operários que passou a ter, né, o Brasil, né, a população brasileira se tornou uma população bastante vinculada ao ambiente industrial. Mas, de fato, ela só se tornou lei em 1943, né, por meio do Decreto-Lei 5.452, de 1º de maio, né, o Dia do Trabalho, e onde foram criadas, né, as primeiras leis que hoje compõem a CLT, onde nessa lei já era estabelecido que deveria ser fornecido ao funcionário o EPI, né, um equipamento de proteção adequado ao risco. Em 1977, foi estabelecida, né, através da Lei 6.514, que também compõe a CLT, lá no seu artigo 182, dizendo que caberia ao Ministério do Trabalho estabelecer normas sobre condições de higiene e segurança ocupacional e sobre os EPIs. E é a partir de 1977 que a gente tem, né, um grande ganho de legislações e toda a parte regulamentar, né, de EPIs, que em 1978 surgiu de uma forma bem mais consolidada a partir da aprovação das normas regulamentadoras,
que temos várias, né, são mais de 35, que elas regulam praticamente todos os tipos de relações trabalhistas, então a parte de segurança elétrica, segurança, a parte de ergonomia, e a NR6 é uma norma específica sobre equipamentos de proteção individual, né, que faz todo esse processo regulatório. Por que todo esse processo regulatório, né, toda essa justificativa legal, ela é tão importante? Se a gente olha os nossos números, né? Se a gente pega o contexto Brasil em números de acidentes de trabalho dos últimos 10 anos, né, de 2012 a 2022, de acordo com o IBGE, o Brasil em 2021 tinha cerca de 213 milhões de habitantes. E nesses 10 anos tiveram mais de 6 milhões e 800 mil notificações de acidentes de trabalho. O detalhe é que essa notificação são acidentes com CATs abertas, né, que é o comunicado de acidente de trabalho, que é um direito do trabalhador, que toda vez que ele se acidenta, esse CAT é preenchido para entrar nas estatísticas de como foi o acidente, qual foi o motivo, né? Então tem um, serve como base para outras justificativas para serem transformadas em políticas públicas também, né? Desses 6 milhões e 800 mil acidentes, mais de 26 acidentes foram com óbitos. Então, são dados do INSS. Isso reforça ainda mais a necessidade da gente ter equipamentos de proteção de alta qualidade, que sejam confiáveis e que as pessoas entendam como utilizá-los e onde recorrer quando necessário, né? Então, fazendo uma avaliação crítica, né, uma análise crítica desses dados, isso quer dizer que um a cada 30 brasileiros sofreu algum tipo de acidente de trabalho entre 2012 e 2022. Isso equivale a aproximadamente 78 acidentes por hora no período de 10 anos no Brasil, né? Isso sem mencionar que existe uma estimativa de subnotificação de 18,9% desses acidentes. Ou seja, esses números podem ser muito maiores, né, por conta desse problema de subnotificação que existe. Então, tudo isso para justificar essa nossa base legal, que passa pela legislação, né, então por meio de leis, toda a parte de normas regulamentadoras e outros, né, decretos que a gente vai mostrar também aqui. Então, qual é a hierarquia das legislações quando a gente fala de EPI? Primeiro de tudo, tem a nossa lei maior, né, a CLT, que estabelece como obrigatório o uso e o fornecimento dos EPIs. A própria CLT menciona, né, encarrega o Ministério de estabelecer todo o processo regulatório. Então, o Ministério tem a NR6, que tem como objetivo estabelecer todos os requisitos de aprovação, comercialização, fornecimento e utilização desses EPIs. Então, a NR6, ela é uma norma, que a gente costuma chamar de uma norma mãe, e ela vai puxar todos os outros documentos oficiais do Ministério. Então, por meio de portarias, comunicados, o Ministério do Trabalho, que é o órgão regulador, ele dispõe desses documentos que são complementares para regular todo o processo do início ao fim. Então, a partir do momento que eu produzo um EPI, né, como eu faço para tornar ele elegível para ser comercializado e comprovar todas as suas proteções, né? Então, é por meio das portarias e outros documentos oficiais que o Ministério do Trabalho regulamenta esse processo. E ancorado nas portarias existem as normas técnicas, porque até a parte dos documentos oficiais a gente está falando de legislação. Então, tudo que é requisito legal para aqui na portaria. Mas como que eu avalio esse material tecnicamente? Né, como eu sei se esse EPI, ele de fato vai me proteger? Então, com base nisso, né, nós temos normas técnicas, que podem ser normas de ensaio ou normas de especificação. Normalmente, a gente tem uma norma de especificação para cada tipo de EPI, e dentro da norma de especificação existem várias normas de ensaio. Então, todas essas normas, elas servem justamente para padronizar todo o processo de avaliação e nivelar os EPIs, né, para a gente ter um comparativo de dizer qual proteção um é melhor do que o outro, qual é mais adequado do que o outro. São normas internacionais ou nacionais, né, que são confeccionadas por um comitê técnico especialista, da qual nós do IPT orgulhosamente fazemos parte de vários. Então, são normas que regem todo esse processo de análise dos EPIs, né.
Falando um pouquinho da NR6, a NR6 ela vai estabelecer o que é e o que não é EPI e quais os riscos esse EPI pode ser destinado. Então, ela é uma norma bem grande, sugiro que vocês deem uma olhada, é um documento bem esclarecedor. Falando um pouquinho, vou entrar mais aqui no anexo dela para falar sobre os tipos de EPIs possíveis, né, que existem hoje no Brasil. Então, para a proteção da cabeça, nós temos capacetes, capuzes, né? E aí dentro de capacetes tem todos os requisitos de proteção que um capacete pode proteger. Então temos capacete com proteção contra impactos, contra choques elétricos, contra agentes térmicos. Capuzes a mesma coisa, né? Então entra proteção térmica, proteção química, proteção contra agentes abrasivos, escoriantes, operações com uso de água. Aí já temos outros tipos de EPIs, então EPIs para proteção dos olhos e face. Que aí entra óculos, protetores faciais e máscaras de solda. Dentro de cada um desses EPIs também tem suas particularidades de proteções, onde para proteção dos olhos e face temos proteções mecânicas, térmicas e óticas, né? Todas essas definidas dentro de cada produto. Aí já entramos na parte de proteção auditiva, que também tem vários tipos de classificação. Proteção respiratória, né? Que ficou bastante em evidência por conta da pandemia. Né, que foi realmente pensado qual o EPI mais adequado, né? Então a parte respiratória ficou bastante em vigência nesse período. Então temos N tipos de EPIs para proteção respiratória, né? Cada um adequado a um tipo específico. Então temos desde as PFFs até as peças faciais, né? Tipo quarto, semifacial. Tem a parte de respirador purificador de ar motorizado. Tem a parte de linha de adução por ar comprimido, que são respiradores que costumam ter um cilindro acoplado. É bem comum a gente ver em bombeiros, né? Não é muito um EPI muito comum. Tem a parte de respiradores por adução, respirador de fuga. Aí já entra um pouco em proteção do tronco, que aí entram as vestimentas, que também tem vários tipos, né? Desde riscos mecânicos e térmicos até a parte de vestimenta de origem radioativa. Colete à provas de bala, proteção de membros superiores, a gente tem luvas também para vários riscos, creme protetor, mangas, calçados, que aí já entra nos EPIs para membros inferiores, que também vários riscos. Lembrando que esses riscos, né, eles podem inclusive ser combinados. Por exemplo, eu posso ter um calçado que tenha proteção contra agentes abrasivos, agentes térmicos, né? Então depende muito da construção do material. Temos também meias, perneiras, partes de membros inferiores também temos calças e tem vestimentas de corpo inteiro, que aí entra macacão, aqueles macacões que englobam a proteção da cabeça também, que aí a gente já classifica como vestimenta de corpo inteiro. E por último, né, tem a parte de EPIs para proteção contra quedas com diferença de nível, que seriam os cinturões, que tem trava-quedas e trava-barras. Né? Então, são esses todos os EPIs e suas proteções associadas que a NR6 chama, né, como EPIs possíveis de serem comercializados, avaliados tecnicamente para posterior emissão do certificado de aprovação. Né? Tudo isso para quê? Justamente para isso, para chegarmos aqui no nosso certificado de aprovação. O certificado de aprovação, que a gente chama popularmente de CA, ele é um documento emitido pelo Ministério do Trabalho após a emissão do relatório pelo laboratório, que ele vai atestar as características de desempenho do EPI. Então, como funciona o processo, né? Depois que eu desenvolvi um EPI, eu já vi todas as proteções que ele tem, eu vi que ele se enquadra na NR6, já determinei quais as proteções esse EPI tem, eu encaminho esse EPI para um laboratório capacitado que consiga fazer os ensaios dentro da norma técnica homologada pelo Ministério. O laboratório vai fazer todas as análises daquela norma, né? São muitas análises. E se tiver um parecer favorável, o laboratório emite esse relatório. Esse relatório é encaminhado para o Ministério do Trabalho. O Ministério avalia todo o conteúdo desse documento, todo o rigor técnico e as características de desempenho obtidas e fornece esse documento, né? No CA, o CA é um documento público, ele é disponível para consulta no site do Ministério. Eu deixei o link no final, vou mostrar para vocês também. E o CA, ele fornece todas as informações relevantes sobre EPI.
Então, ali você encontra características, materiais, proteções, aprovações, restrições, cores. Então, tudo que você precisa saber sobre aquele EPI, para ver se ele é adequado ou não ao seu risco, tá ali no CA, né? Então, essa é uma informação bastante relevante. Como eu sei o CA, né? O CA, por obrigação, ele tem que ser, por obrigação legal, né? Isso tá lá na NR6. Todo EPI tem que ter o seu número do CA gravado no produto. Então, o CA, ele é uma sequência numérica, é um por EPI. Então, você tem esse número, entra diretamente no site do Ministério, pesquisa pelo número e ali você já tem todas as informações, né, que o CA fornece para classificação, né, e conhecimento das proteções desse EPI. Vou falar também agora alguns exemplos, né, para conseguir visualizar um pouquinho, né, como são esses EPIs. Então, eu peguei como exemplo as vestimentas, que costumam ser um dos EPIs mais complexos, né, que a gente trabalha aqui no laboratório, porque as vestimentas elas podem se enquadrar no item E da NR6, que é proteção do tronco, lá no item G também, de EPIs para proteção de membros inferiores, e também na proteção de corpo inteiro, né, quando a gente fala de macacões e vestimentas inteiras. Então, para exemplificar, né, a gente tem vestimentas para proteção do tronco contra origem térmica, que pode ser uma camisa, pode ser alguma vestimenta para proteção do tronco contra riscos de origem mecânica, contra riscos de agentes químicos. Então, pelas fotos, né, são alguns exemplos, claro que não estão limitados a esses, né? Então a variação é muito grande, mas é para vocês conseguirem associar que muito provavelmente vocês já viram muitas pessoas usando, né, esses EPIs. Então, tem a parte de vestimentas de tronco, né, para proteção de riscos de origem radioativa, contra a umidade proveniente de precipitação pluviométrica e operações com uso de água. Da parte de membros inferiores, temos as calças, né, que são calças contra agentes abrasivos escoriantes, que pode ser calças, de couro, né, normalmente usadas, em alguns tipos de atividades metalúrgicas, tem a parte contra agentes químicos, agentes térmicos, a parte de operação de umidade proveniente com água e também de precipitação pluviométrica. E os macacões, que também temos macacões contra proteção contra agentes térmicos, contra agentes químicos, operações com uso com água e precipitação pluviométrica também. Mais um exemplo, para exemplificar outra área, né, que é a parte de olhos e face, que de acordo com a NR6 estão todos lá no item B, mas ele é subdividido entre óculos, protetor facial e máscara de solda. Então, óculos, né, dentro do item óculos lá da NR6, a gente tem dois tipos de óculos. Então, são os óculos de segurança, que são esses destinados a proteger os olhos, e os óculos tipo ampla visão, os goggles, né, que normalmente o pessoal costuma chamar de goggles também. Que eles são também destinados a proteger os olhos, mas eles têm que se encaixar e vedar ao redor dos olhos, né? Justamente pensando em riscos de outras naturezas também. Então, da mesma forma, né, na NR6, para óculos, temos proteção contra impactos de partículas volantes, contra luminosidade intensa, contra radiação ultravioleta, radiação infravermelha. Lembrando que essas proteções também podem ser combinadas, né? Então, eu posso ter um óculos que tenha proteção contra radiação ultravioleta, luz visível, infravermelha, posso ter um que tenha um só, tudo isso vai depender de características normativas e estruturais do produto, né? Porque todas essas proteções e as avaliações são baseadas, né, todas feitas conforme os requisitos normativos. Então, a própria norma vai especificar quais são os requisitos, né, o que é possível incluir ou não. Protetor facial, mesma coisa, então a gente tem variações, mas todas dentro de desse, todas cabíveis, né, dentro da NR6, então tem proteção contra impacto de partículas volantes, proteção contra radiação infravermelha, luminosidade intensa, proteção da face contra riscos de origem térmica, que aí aqui remete bastante aos EPIs voltados para proteção contra arco elétrico, e a parte de ultravioleta também. E as máscaras de solda, né, que recebem um enquadramento único, porque a máscara de solda, ela tem que proteger contra todos os riscos. Então, ela é um EPI bem mais robusto, bem mais complexo, então, ela recebe um enquadramento único pela NR6, porque para ela ser considerada uma máscara de solda, ela tem que ser aprovada em todos esses requisitos.
falando um pouquinho das aplicações, né, como interpretar essas proteções no CA e fazer a escolha correta do EPI, né? Então, como ter acesso ao CA? O CA, né, ele, como a gente disse anteriormente, ele é um documento público, todo mundo tem acesso através do site, né, do Ministério do Trabalho, né, que é o CAEP. Então, a marcação do número do CA, ela é obrigatória de acordo com a NR6. Então, você, tendo esse número, você entra no CAEP, pesquisa pelo número e você vai ter esse documento. Esse documento aqui, ele vai te dizer tudo sobre o CA, né? Então, aqui você vai ter validade, qual é o nome do produto, né? Que é a referência dele, equipamento, a descrição, para o que ele é aprovado, se existe alguma observação. Então, tudo isso está aqui, né? Então, como a gente interpreta essas informações? No campo descrição do CA, ele vai mencionar todos os detalhes construtivos do EPI, inclusive variações estruturais. Por que isso é muito importante? Porque, por exemplo, se eu tenho uma atividade que envolva um risco de choque elétrico, eu não posso ter peças metálicas expostas, né? Então, tem várias combinações de riscos que a gente tem que pensar na hora da escolha de um EPI, justamente pensando na sua ampla utilização dentro do ambiente de trabalho. Então, é muito importante você ler a descrição, ver como o EPI é construído, ver se ele se adequa ao seu processo, né, e ao seu usuário. Inclusive, aqui vão ser mencionadas variações estruturais. Então, se eu posso, por exemplo, usar um protetor facial acoplado com um capacete, ou seja, se eles são compatíveis, né? Então, todas essas informações vai estar aqui no campo de descrição. Aqui no item aprovado para, são as aprovações da NR6. Então, daqueles itens que a gente viu anterior, né, os enquadramentos da NR6, são as possíveis aprovações para aquele produto. Então, ele vai passar por ensaio para todos esses itens. E se ele for aprovado, vai estar mencionado aqui, né? Então, é extremamente importante ler essa parte, porque aqui você vai conhecer, de fato, a proteção do seu EPI. Para o que ele foi testado e para o que ele foi aprovado e, de fato, o que ele vai fornecer de segurança, né, para o usuário. Na parte de observações, aqui é uma parte bem interessante para a gente prestar bastante atenção. Muitas vezes passa despercebida, porque o pessoal foca bastante na aprovação, mas nas observações vai constar qualquer restrição ou outras proteções que o EPI possa ter que não estão elencadas na NR6. Então, por exemplo, se o EPI não for adequado a um tipo de utilização, por exemplo, em ambientes que tem um risco de choque elétrico, né? Ou se ele não foi aprovado para ultravioleta. Tudo isso vai estar mencionado no campo de observações. Nessa parte aqui, né, outras proteções não elencadas na NR6, é muito específico de alguns tipos de EPIs, porque como a NR6, por ser um documento muito abrangente, para ela ser revisada, ela passa por uma comissão tripartite no Ministério do Trabalho, às vezes ela não acompanha o ritmo de atualização das normas técnicas, né? Então, qualquer outra proteção que o Ministério avalie como sendo válida, né, como sendo possível de ser verificada, o Ministério coloca aqui, né, nesse campo de observações. Então, eu vou citar alguns exemplos, né? Então, lá no campo de observações podem aparecer limitações. Então, por exemplo, EPI não aprovado para raios ultravioleta, infravermelho, luz visível e soldagem. O que isso quer dizer? Quer dizer que provavelmente é um óculos mais simples, né, sem coloração, então que não pode ser utilizado em ambientes que tenham esses riscos envolvidos. Ou então, né, aprovado para proteção contra impactos de níveis de energia menor do que 200 joules. Então, são proteções específicas de EPIs, né, que a gente vai atestar por meio do relatório de ensaio. E, assim, outras limitações, né, utilizar em combate de incêndio, e as aprovações também podem aparecer aqui, né, outras aprovações. Por que tudo isso é importante, né? Porque também é importante consultar o CA, conhecer todos os riscos do EPI, o que ele protege, para o que ele foi testado. Porque quando a gente vai determinar o uso de um EPI no ambiente de trabalho, normalmente isso é feito pelo técnico de segurança ou pelo engenheiro de segurança da empresa, né? Você precisa conhecer todos os riscos ocupacionais de cada atividade a ser desenvolvida. Isso é primordial para a escolha correta do EPI,
né? Porque aqui, por exemplo, você pode identificar um risco imediato, mas existe também algum risco associado a uma exposição cíclica, né? Então, uma exposição a longo prazo pode também gerar algum problema de saúde para o meu trabalhador. Então, tudo isso eu preciso controlar, nivelar, saber o risco para a determinação do EPI correto, né? É necessário investir em treinamentos dessas pessoas, justamente para que elas conheçam os riscos, conheçam muito bem suas atividades, né? Para saber determinar quais são esses riscos e como mitigá-los. Ter um plano de prevenção de acidentes e conscientização das equipes para o uso dos EPIs, para garantir, né, um ambiente de trabalho seguro. Porque tudo isso, né, toda essa legislação, todo o rigor das normas técnicas, tudo isso serve justamente para a gente evitar as perdas humanas, né? Então, não só as perdas humanas, mas todas as outras perdas associadas, né? Então, perdas sociais, né? Todos os outros encargos, né? Que tudo isso pode acontecer. Então, as normas técnicas são muitas. É válido lembrar, né, que para cada um dos itens lá da NR6 existe uma norma associada. Dentro dessa norma existem todos os ensaios, né, que nós, como laboratório aqui, né, falando com vocês, nós temos condições de atender. Então, existe todo um rigor técnico do laboratório em capacitação, treinamento, desenvolvimento, e são ensaios que realmente simulam as condições de trabalho. Então, quando eu vou testar, por exemplo, um EPI para proteção contra soldagens e processos similares, a gente realmente vai simular condições em laboratório de soldagem. Então, existem ensaios de respingos de solda, de derramamento de metal fundido, de calor radiante, fora todas as outras, os outros ensaios associados à resistência do produto. Então, tração, rasgamento, né? Então, tudo isso associa-se, né, ao material, para garantir uma proteção e uma durabilidade desse material também, né? Para que o usuário se sinta seguro quando fizer o uso desse produto. Como o usuário final pode ter acesso a essas informações também é através do manual de instruções. O manual de instruções, ele é de fornecimento obrigatório junto ao EPI, de acordo com a portaria 672 do Ministério do Trabalho, que é um daqueles documentos complementares. Então, o manual, ele tem que ser fornecido para o usuário final, junto com o EPI, tem que estar em português, mesmo que ele seja um produto importado, e nele vai ter todas as informações relevantes sobre cuidados, materiais, manutenção, vida útil, forma apropriada de guarda, higienização, transporte, porque tudo isso, né, esses cuidados também, né, não adianta só eu ter um cuidado no, na escolha do EPI, eu também tenho que falar para o meu usuário como manter a qualidade desse EPI, né? Então, é bem, uma coisa acaba se amarrando com a outra, né? Falando agora um pouquinho das tecnologias desses materiais, né? Desenvolvimentos e melhorias possíveis. Conforme a gente foi vendo, né, a história dos EPIs, ela vai caminhando junto com o desenvolvimento tecnológico. Porque quando a gente fala de materiais de proteção, a gente está falando de materiais que também sofrem, que são compostos, né, de outros materiais que sofrem alterações e sofrem desenvolvimentos, melhorias ao longo dos anos, né? A maioria dos EPIs ou são formados de materiais poliméricos ou de materiais têxteis. Também tem outros tipos de materiais, compósitos, né, vários outros tipos de combinações agregadas, mas o desenvolvimento desses novos materiais, eles com certeza visam contribuir para a melhoria desses produtos. Com essas melhorias, a gente consegue agregar outras proteções e também mais conforto ao usuário, né, tornando os EPIs mais leves, mais confortáveis, né, tudo isso você vai ganhando uma maior segurança do seu usuário em utilizar esse EPI. Então, se é um EPI confortável, ele vai querer tirar menos vezes durante o ambiente, durante a jornada de trabalho. Então, isso já reduz um possível risco de acidentes enquanto ele não usa o EPI. Se ele é um EPI que tem altas proteções, eu evito ter que ficar trocando de EPI dependendo da atividade que eu vou desenvolver. Então, são todas desenvolvimentos tecnológicos mesmo, né, associado aos materiais, pensando também na aplicação, né, desses desenvolvimentos e como isso vai, né, afetar o meu usuário final.
Pensando nesse novo desenvolvimento de produtos, né, em toda a parte a parte técnica envolvida na escolha e no desenvolvimento de um EPI, isso nos remete à circularidade, né, que a gente tem que ter uma certa sustentabilidade alinhada à tecnologia e segurança. Então, com esse desenvolvimento de novos materiais, né, a gente pode ter uma economia de matérias-primas se forem usados recursos circulares, né? Então, materiais reciclados ou então outros tipos de tecnologias que vão visar aproveitar esses insumos de forma adequada para tentar diminuir os custos de produção de um EPI e aumentar também a sua competitividade, né? E aumentando sua competitividade, sua economia, isso com certeza agrega no consumo sustentável das pessoas, onde a escolha dos produtos que utilizaram menos recursos naturais em sua produção, isso vai ser mais visto, né, acaba sendo mais visto, e que são facilmente reaproveitados ou reciclados, né? Então, esses materiais de composição dos EPIs, por mais que tenham muita tecnologia agregada, né, a gente está falando de aditivos, está falando de tratamentos térmicos, então, tudo isso a gente sabe que existe um problema na reciclagem, mas que pode ser utilizado em outros meios, né? Então, a gente consegue reaproveitar todo esse processo. Então, por hoje, acho que é isso, estou aberta às perguntas. Muito obrigada pelo espaço. E é isso. Oi, professora Lorena, obrigado pela palestra, né? Ou pela oficina, né? Como a gente chama, muito interessante. E antes, né, da gente distribuir, né, a gente manda aqui no chat, né? Tem alguma pergunta, Carla? Tá tudo certo? Não, no chat não tem ainda. Mas eu teria uma depois. E agora os nossos pesquisadores aqui vão fazer perguntas para você, né? Professora Clarissa de tradição, né? E a gente vai começar com a professora Carla Toso para já ter umas, né, questões. Muito interessante a sua palestra, uma palestra até de prestação de serviço nessa, né, oficina. É, Luciano. Carla, esteja à vontade, depois já passo para a Clarissa, depois para o Carlos. Carla? Lorena, eu nem sei, na verdade, se tem de fato uma resposta, né, preciso para isso. Mas na sua apresentação, principalmente ali no começo, quando você traz os dados, né, até da questão dos acidentes, então assim chama atenção no sentido de que tem uma legislação, tem todo uma preocupação com teste, tudo ali organizado, mas ainda tem pessoas que não usam e acontecem esses acidentes. Eu não sei se vocês acabam mensurando isso. A que a gente pode atribuir? É o desconhecimento? É a teimosia? De repente, as empresas ou organizações, por mais que tenha a lei, a fiscalização, burlam? Não sei se de repente tem a palavra da moda, infelizmente, a questão da desinformação, né? Se de repente é a desinformação que faz com que as pessoas deixem de lado isso, enfim, é uma curiosidade com certeza. E é uma pergunta complexa de se responder, falando bem a verdade para você, cara. Mas assim, tá associado a tudo isso que você falou, né? Porque assim, quando a gente fala de segurança do trabalho, normalmente, assim, a gente sabe que é uma via de mão dupla, né? Então, eu tenho que ter conhecimento que eu estou exposta a esse risco, eu como trabalhadora, né? Eu tenho que ter consciência de que eu estou exposta a esse risco e de que o meu empregador, ele vai me proteger. Ele sabe o risco que eu estou exposta. Então, ele, por legislação, ele tem essa obrigatoriedade de me fornecer esses materiais de segurança. Só que o que acontece? Muitas vezes no ritmo corrido do dia a dia, então preciso, sei lá, fazer uma peça num torno ali, que eu sei que é rapidinho, eu uso esse torno faz 10 anos, sabe? Não vai acontecer nada. Então, às vezes, nessa confiança acaba acontecendo um acidente. Já, a gente já viu casos de falhas de EPIs. Então, o EPI que foi testado, foi aprovado, mas que quando foi submetido ao incidente, ele falhou. Então, por exemplo, uma vestimenta que deveria proteger contra metal fundido, mas que não protegeu, né? Então, existe. Só que associado a isso, foi o EPI que falhou? O usuário
lavou da forma correta, né? O empregador escolheu o EPI certo? Então, essa é uma informação bem difícil de mensurar. Mas a gente sabe que todos esses são fatores de risco que tem que entrar na análise da empresa, né? Então, cabe à empresa fiscalizar o uso do EPI. Então, se acontecer um acidente por não utilização do EPI, a culpa não é do trabalhador, a culpa é da empresa, que não fiscalizou o seu uso. Mas se foi um acidente que foi ocasionado por uma falha do EPI, aí a gente tem que avaliar, né? Se foi o EPI, se a escolha do EPI foi certa, se realmente foi uma má condição do EPI, então... se foi uma má manutenção, se ele não foi higienizado da forma correta, de acordo com as instruções do fabricante, que está lá no manual de instruções. Então, tem, assim, uma infinidade de coisas que podem acontecer, né? Não tenho essa resposta pronta para você, mas eu consigo dar um caminho de possíveis situações, né? E que são riscos que, de fato, precisam ser controlados, né, para a gente tentar mitigar e diminuir esses números, né, porque esses números não são só números, né, são pessoas, são famílias, né, a gente se coloca no lugar, né, aqui como laboratório. Então, como laboratório, a gente entende muito bem o rigor da avaliação desses EPIs, porque a gente testa, a gente sabe que lá na ponta é o meu pai, é o meu marido, sabe, é a minha irmã que vai usar esses produtos. Então, a gente precisa pensar na proteção coletiva e que a gente está no nosso ambiente de trabalho, que todo mundo espera voltar para casa bem, né? Então, o rigor da avaliação é bem criterioso, mas o rigor da legislação também é criterioso, mas a gente tem que ter também a outra ponta, né, contribuindo para fechar todo esse processo. Pergunta da Thaís, Carla. Pergunta da... A Thaís fez a seguinte pergunta, professora Lorena. Como é feita a avaliação risco EPI para definir o EPI de cada atividade? Isso é uma boa pergunta. Na verdade, assim, desculpa. Quando a gente está no ambiente de trabalho, né, assim, toda... deveria ter, né, um técnico de segurança, sempre que você tem um risco muito alto, né? Você tem que ter um técnico de segurança e um engenheiro de segurança na sua empresa. Esse engenheiro, ele tem o treinamento para conseguir bater o olho na atividade que está sendo desenvolvida e falar, opa, aqui tem um risco térmico. Essa atividade aqui, ó, essa lâmpada aqui, ela emite um ultravioleta. Então, o ideal é que o usuário utilize um EPI para os olhos, com essa proteção. Então, assim, é atividade por atividade. Não tem jeito. Tem que ser uma avaliação crítica feita de atividade por atividade. E o que a gente recomenda é, assim, que a pessoa que vai fazer essa avaliação entenda o que está sendo feito, né? E entenda também o que pode estar sendo emitido ali. Então, por exemplo, quando a gente fala de uma metalúrgica, a gente sabe que ali está sendo fundido metal, né? Então, temos alto forno, temos altíssimos fornos com altíssimas temperaturas. Então, a quantidade de riscos que a gente tem ali associada é muito grande. Então, a gente tem riscos térmicos, a gente tem riscos ergonômicos, a gente tem riscos óticos, porque a operação de fundição, ela gera muita radiação ótica. E se o trabalhador não tiver protegido, nessa exposição cíclica, ele vai desenvolver uma doença nos olhos. Então, tudo isso você tem que mensurar na avaliação do seu risco, da sua atividade, para a escolha do EPI correto. Então, é um trabalho bem difícil de fazer, mas que precisa ser feito, né? Então, é uma tarefa bem específica. Normalmente, quem tem esse poder são os técnicos e engenheiros de segurança, mas eles também costumam consultar os operadores, né? Falar, olha, quando você vai fundir esse metal, como você faz, né? O que, assim, como você opera? Para entender as condições de trabalho e ver também o que pode ser melhorado no processo para não só definir o EPI correto, mas também ter, né, algum outro tipo de proteção coletiva que possa, né, ajudar também a minimizar algum tipo de risco. Né? Acho que eu não sei se eu respondi, se era essa a dúvida, mas se tiver mais alguma, fique à vontade. Larissa? Vamos lá, né, para terminar o nosso ciclo de palestras, né, Maluli? Sem falhar uma, sem perguntar, né?
para manter a tradição, como você disse. Bom, primeiro, obrigada, Lorena. Maluli, acho que nós vamos sair desse ciclo de palestras com um repertório assim, de termos técnicos, né, que a gente nunca imaginou que pudesse adquirir na ECA, né? Então, obrigada, Lorena, pela sua contribuição. É, a minha pergunta vai embaralhar um pouco aí o fim, o fechamento aqui, porque toda a sua apresentação, né, ela está sentada num... Inclusive, você recupera aí, né, a trajetória do trabalho formal industrial, né? Então, é todo um conjunto de normas que ainda está muito assentado num tipo de trabalho que está cada vez mais desaparecendo na nossa sociedade, né? Quer dizer, esse trabalho da fábrica, né, com os materiais, quer dizer, isso, infelizmente, né, a gente está cada vez vendo isso desaparecer, né, gradualmente. É, por outro lado, surge uma série de outras atividades autônomas, né, os empreendedores, né, que agora é moda que todo mundo seja empreendedor de si mesmo, né? Então a gente tem toda uma outra, um outro conjunto de atividades extremamente desprotegidas, né, tanto do ponto de vista legal, né, desse amparo que você mostrou, porque há, de fato, no que você apresentou, um conjunto bastante robusto, assim, né, de normas, de fiscalização, de testes e tudo mais. É, e como é que fica, né? Quer dizer, se a maior parte dos trabalhadores estão saindo das fábricas, indo para entregadores, né, em motocicleta, como que fica uma responsabilidade mesmo, né, para esses trabalhadores que não têm um patrão por trás, né, obrigado a dizer o que ele tem que fazer para se proteger? E qual que é a forma da gente também, né, pensar como sociedade, né, numa proteção, né, num novo perfil de recomendações e proteções para toda uma outra gama, né, de trabalhos que não estão enquadrados, né, nesse perfil para o qual a nossa legislação foi forjada, né? O EPI, né, ele surge a partir realmente dessa relação formal de trabalho, né, quando você tem o empregador que é responsável pelas suas ações ali, né, e ele conhece todos os riscos ali expostos. Mas o bom da legislação é que o modo como ela foi construída e amarrada, ela foi feita não só para proteger o trabalhador em termos legais, mas ela também foi consolidada de uma forma que os materiais seguem essa legislação. Então, assim, não tem problema eu não ter eu não ter um chefe, um engenheiro responsável pelas minhas atividades de trabalho, me dizendo qual EPI correto. Se eu sou um trabalhador autônomo, eu sei qual é o meu risco da minha atividade, né? Então, nada me impede de procurar um EPI de acordo com a minha atividade. Porque esse EPI que você vai testar e você pode comprar, né? Você tem várias lojas que você pode ter acesso a esses EPIs. Então, você consulta esses EPIs e esses EPIs, eles passaram por todo esse processo de certificação. Então, eu tô pensando aqui um serralheiro, né, que trabalha de forma autônoma, ele, claro, ele pode ir ali e adquirir, né, mas eu tô pensando um pouco assim, né, numa enorme quantidade de trabalhadores que, como você coloca, se o próprio funcionário formal às vezes fala, né, tem tanta confiança no que faz, que fala, ah, para isso aqui eu não preciso usar a luva, né, e aí se acidenta, eu fico pensando, né, em todos aqueles que não têm, de fato, um ambiente ideal, né, para fazer seu trabalho, trabalha além da conta, né, em termos de carga horária, então também já está cansado, né, que favorece, eu imagino, aí, acidentes de trabalho. E ainda assim, ele por conta dele, né, precisa pagar por esse equipamento, né, precisa conhecer quando esse equipamento está desgastado, precisa repor, né, toda uma fiscalização que cabe exclusivamente a ele, né. Então, nesse ponto de vista, acho que a gente precisa, né, tentar pensar também em como acolher, né, uma outra gama de atividades que são igualmente arriscadas, né. Claro, tem uma graduação, né, de riscos também, mas
A gente vê cada vez mais, né, as pessoas trabalhando por conta própria. Lorena, tudo bem? Tudo bem? Então tá, pessoal. Então a gente vai encerrando aqui, né, esse ciclo, agradecendo à professora Lorena Reis Rodrigues, né, por essa importante oficina, né, que encerra aqui o nosso ciclo, Cidades, Comunicativas e Tecnológicas. Então, a gente agradece a todos, né, principalmente a Rita do IPT, o pessoal do IPT. A gente agradece, né, Clarissa, a participação do Carlos Augusto Tavares Júnior, do Felipe Parra, do Daniel Munhoz, da Carla Toso, de vocês aí do público, né? E eu gostaria de fazer, né, um agradecimento, né, especial à Andrea, né, Terçarial Couto, que infelizmente está doente, né, hoje não pôde comparecer, que é uma pós-doutoranda aqui de Campinas, né, e que sempre trabalhou com a gente, especialmente ao Ulisses Rodrigues de Paula, que é nosso diretor aqui, né, foi idealizador da CJE TV, né, também está agradecendo, né, a professora Brasilina Passarelli, nossa diretora, né, que deu apoio ao departamento também de publicidade, por meio de Relações Públicas, Publicidade e Turismo, do professor Eneus, e do Departamento de Jornalismo e Editoração, por meio do professor Luciano Guimarães, que também apoiou esse ciclo, né? A gente encerra agora, né, o ciclo, não esqueço de assinar a lista, né, agradecendo a todos vocês, foram 12, né, desde a época de pandemia, e a gente agradece, Lorena, principalmente você, por ter nos ajudado a encerrar esse ciclo. Muito obrigado, Lorena. Quer encerrar as palavras finais? Desculpa, gente, mas estou voltando de uma gripe muito forte e as Não sequelas tem problema. continuam. Mas Obrigado, queria Lorena. agradecer pela oportunidade e dizer que o IPT está de portas abertas, né? Se vocês quiserem conhecer um pouco do nosso trabalho, estamos à disposição. Obrigado. Obrigado a todos, gente. Uma boa tarde a Obrigada, vocês. parabéns, Maluli, né, pela proposta e da gente ter conseguido aqui chegar ao final. E lembrar que as palestras estão todas disponíveis, né, para quem quiser No YouTube. revisitar no YouTube. Então, fica aí um acervo bacana e uma conexão maior agora com o IPT, né, Luciano, para a gente eventualmente fazer outras Sim. parcerias. Então, reforço Nós tuas palavras, precisamos. reforço tuas palavras de agradecimento a toda a equipe, tanto ao pessoal do PT quanto à nossa equipe aqui, CJE, da ECA, por ter ajudado a viabilizar. Parabéns para todo mundo. Obrigado, pessoal. Até a próxima.